This a big guy. Yeah. Furt. Gotcha. Woo! Nah. We don't ever stop at red lights at night, nigga. Nah. We don't ever stop at red lights at night, nigga. Nah. Two letters of P and a J for all my flights, nigga. Nah, two letters of P and a J for all my flights, nigga. I'm drinking a fair for day. No, I'm rocking my ice, nigga. You see my plane protect, cost Jerry Rice, nigga. I spent over 80K just last night, nigga. Duff can't get in my way. Don't leave the hype. Muito, bota no chão, vai na canetinha, a bola passou, vem Sampaio, tiro de longe. Pra defesa de Lucas Frigeri. Uma pancada no Vinícius. E uma linda defesa do Lucas Gonzalez. I can't help but spoil her. I was born a drug test. When a mom gave birth. I used to show up. Era posicionada. Andrei bateu por cima. Lucas Frigeri pule a linha dele. Bateu de longe, Lucas Frigeri. My cuffs dirty. Yeah. And everything I do for my gang, gang. Even though I made it on the Forbes, ain't a thing changed. I got more money than I ever had, I can take some more pain. You got book for control substance, I want more drink. Área do Londrina, outra bola levantada. Ficou lá dentro, viu o chute, Frigeri! Salva o Londrina! Que grande defesa do Lucas Frigeri! Nada disso. Olha a bola, Dudu. Fez o drible, Dudu bateu, defendeu Lucas Frigeri! Que defesa do goleiro do Londrina! Vem aí mais um lançamento para a corrida do Ribamar. Se antecipa Lucas Frigeri. Onde está o goleiro, hein? Ele é providencial e já lança rapidinho. Eles tá no gás, veio pressionar o Frigeri, que com muita calma sai jogando aqui na. We plead not guilty in the first place. I love my demon in the face, I'm booted up the worst way. She want my semen so she can run with and take it to the bank. I can't grieve cause ain't none of my grandma's bills late. I bought my mama a mansion and it came with a lake. I'm so real, my day one got every code to my safe. I told all my ex-hoes, can't nobody take my place. I know I'm a rock star and that's on everything. Everything I do for my gang, gang. Even though I made it on the Forbes, ain't a thing changed. Pimentinha, perna esquerda, vem cruzamento. Tranquilo nas mãos do Frigeri. Vai tentar ligação rápida pra pegar bagunçada a defesa do Sampaio. Autorizado, a bola viajando na área. Afasta Lucas Frigeri. Segue fechadinho, Londrina se segurando. Nazário levanta mais uma, vai lá em cima, Lucas Frigeri joga para fora da área. Na barreira, olha o Fábio, bateu, pegou! Frigeri! A sobra é do Avaí, vai tentar de muito longe! Lucas Frigeri faz a defesa! Marcar uma marcação melhor. Olha a bola dentro da grande área, Lucas Frigeri! Consegue essa fazer... a arrancada do Casonati, cara a cara com o Frigeri, bateu o Lucas Frigeri! Faz a defesa! Quem vai é o Nenê, olhou pra área, bateu de canhota, saiu o Lucas Frigeri, fica com ela. E já faz a ligação pra correria do Iago Dias. Ele não... Pulling gimmicks cause they scared of rap, ay. Funny how they shook, ay. Pulling back the curtain by myself, take a look, ayy. I'm a bar spitter, I'm a hard hitter. Yeah, I'm light skinned, but I'm still a dark. I'm a wig splitter, I'm a tall figure. I'm an unforgiving wild dog. Something wrong with him, got him all bitter. I'm a bill printer, I'm a grave digger. Yeah, I am what I am. I don't have no time for no misunderstanding. Tem velocidade, tem habilidade, leva a jogada pelo meio, vai arriscar pé esquerdo. Lucas Frigeri. Ponto vitória. Mateuzinho já saiu da marcação, pé esquerdo. Lucas Frigeri. Espalma mais um goleiro. Pela direita, já tá na área, a chance é boa, bateu, defendeu Lucas Frigeri! Like I
went blind, dog, you gotta hand it to me. Gotta give me that, dog. Pray, then I prayed again, baby. De ideia, voltou no Jaderson. Ele olha, bate de canhota. Faz uma defesa do Frigieri. Ele faz a reposição na velocidade. Bota no Oswaldo. Mateuzinho tá pedindo pelo meio. A bola esticada pro Léo Gamalho. Léo Gamalho! Teve defesa do Lucas Frigieri. Ezequiel tira de cabeça. Ai, filho. Chapecoense, o toque de lado. O Richard ajeita. Vem pro chute, Lucas Frigieri. Na volta, Ribanar Frigieri de novo. Dessa vez segurou em definitivo o goleiro do Londrina, que vai começando a ter mais trabalho no jogo. Olha a falta. Bate na bola o Fábio Lima, Frigieri. Reasons to go crazy, got a trillion for real. They've been trying me, but I'm. Belinho, ele olha pra área, toca no meio, no Friso. Friso bate pro gol e o Frigieri espalma. Money for revenge, man, that's hardly an expense. I'll hammer checks off of all.